Salve galera, beleza? Maurício Filho aqui, bem-vindo a mais um vídeo. Na aula de hoje vou passar para vocês este riff, este tema aí da introdução da música 13 Years of Grief do Black Label, grande som aí do Zakk Wylde, um ótimo exercício sobre a escala pentatônica com diferentes figuras rítmicas e uma paletada ali alternada brutal. Antes de mais nada, se inscreva no canal caso você não seja inscrito, deixe seu like, ao fim do vídeo deixe um comentário também, isso me ajuda bastante. Tá bem difícil do YouTube entregar aí o conteúdo para a galera, então peço que vocês engajem mais aí nos vídeos para que o YouTube entenda que esse vídeo é relevante, que o canal é relevante e distribua mais o meu trabalho aí, beleza? Bora lá pro vídeo então. O riff já está aqui na tonalidade correta, ok? Então você pode tocar tudo com a afinação tradicional. Vamos utilizar aqui a versão original, eu toquei em cima da versão original, tá? Inclusive utilizei o áudio de referência aí do próprio canal do Black Label, vou mostrar para vocês aí também. Então vamos começar aqui entendendo a tablatura, beleza? Vamos lá, vamos começar aqui na 9 com o dedo 1, fazendo aqui uma sequência de ligados. Eu vou martelar da 9 para 12, depois puxar da 12 para 9, tá? Um ligadão, vou martelar e puxar 9, 12, 9, com os dedos 1, 4 e 1. Na sequência, eu faço 12 e 9, dedo 4 e 1, uma passagem aqui entre as cordas, tá? Um detalhe que esse ligado aqui, ele é ligeiramente mais rápido, esse 12 e 9 é um pouquinho mais rápido, é bem perceptível na música, tá? Para caber tudo no compasso certinho. A partir daqui, vamos tocar sobre a blue note, tá? 12, 11, 9, então o 12 aqui é a blue note. Essa passagem aqui, o Zakk provavelmente faz paletado, eu diminuí a rotação ali no YouTube, vou mostrar para vocês uma forma legal de estar treinando também. Adicionei aqui um ligado para facilitar a passagem e manter a paletada aqui já certinha, para tocar a parte veloz depois. Então, se você quiser paletar sem problemas, também é bem tranquilo, estamos tocando aqui em duas notas por batida, não é rápido, dá para fazer das duas formas. Mas mantendo aqui a sequência da forma como eu estou sugerindo, vamos tocar essa parte aqui, o ligado com três dedos, 4, 3 e 1. Na sequência, farei uma mini pestana aqui com o dedo 3, pegando 11, 11, 11, quarta e terceira corda. Vou dar alguns harmônicos artificiais, esses harmônicos também eu não marquei exatamente nos pontos que ele toca, porque acaba variando um pouco, tá? Então são pontos interessantes que vai ficar bem parecido. Na intro ali vocês podem observar que eu toquei harmônicos em mais lugares, é meio irresistível, principalmente quando você está tocando Zakk Wylde, em tocar harmônicos a mais, tá? Então isso também não vai fazer grande diferença. Escutem a versão ao vivo do próprio Black Label, que ele toca harmônicos em diferentes lugares, mais vezes e às vezes menos vezes, beleza? Seguindo aqui, ó, vamos para o próximo compasso, exatamente igual ao primeiro. E aqui vem a parte difícil do riff. Tocaremos a passagem 11, 9, 11, 9, até bem simples. Um padrão em 4 notas por tempo, tá? Qual que é a dificuldade? Essa parte é bem rápida, tá? Então a diferença de figura rítmica que eu citei ali no começo do vídeo é que ele vem tocando de forma mais cadenciada em 2 notas por tempo e acelera para 4. Mas como o beat é alto, aproximadamente 185 BPM, fica bem rápido para tocar. Legal? Vamos fazer isso 4 vezes. Depois o riff pula um tom, vai exatamente um tom à frente. Você vai continuar tocando, é exatamente igual, só que um tom à frente. E aí o Zakk está fazendo o solo e a base continua aqui. Beleza? Então basicamente a base do solo é o mesmo riff, só que um tom acima. Vamos lá pessoal, começaremos então com o dedo 1 aqui na casa 9. Vou fazer o hammer com o dedo 1 e 4, 9, 12 e já puxar na sequência o pull-off. Intercala as cordas agora com os dedos 4 e 1, 12 e 9. Agora aquele trecho que tocarei sobre a blue note com os dedos 4, 3 e 1, 12, 11 e 9. Faço a mini pestana com o dedo 3, pegando quarta e terceira corda na casa 11. Tocarei agora na 9 na terceira corda. Depois, próxima corda, 11 e 9. E próxima corda, penta blues novamente, 11, 10 e 9. Próximo compasso, vou fazer exatamente igual o primeiro. E agora vem aquela parte rápida que eu comentei com vocês. Vamos tocar 11, 9, 11, 9, quarta e quinta corda. 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Vamos contar a cada 4 notas, beleza? Então o grupo tem 4 notas por batida, a cada 4 você conta 1. Recomendo treinar esse pedacinho aqui separado por bastante tempo até você atingir a velocidade desejada, até a velocidade original, tá? Porque a outra parte é muito mais fácil.
Então não precisa ficar perdendo tempo demais na outra parte. Depois que você dominou ela, fica treinando isso aqui repetidamente até você atingir a velocidade. Dessa forma você economiza tempo e treina de uma forma mais inteligente. Agora eu vou subir exatamente um tom. Então estava na 9 e 12, vou para 11 e 14 e fazer a mesma coisa, só que em vez de 4 vezes, apenas 2. Toquei basicamente 2 vezes cada um, mas lembrando que a primeira vez faremos 4 vezes e depois 2. Aí depois a música retorna para a base original. O YouTube possui uma ferramenta aqui que muita gente ainda não conhece, que você pode diminuir a velocidade da música. Isso ajuda demais na hora de tirar músicas de ouvido e também treinar partes rápidas ou escutar partes que são difíceis na velocidade original. Às vezes fica meio embolado, é muito instrumento tocando junto ou extremamente rápido, fica complexo demais. Então você vai clicar aqui na engrenagem, vai em velocidade da reprodução, tem o normal, eu já tinha baixado aqui, ó, para 0.75. Então eu vou sugerir uma forma de vocês estarem treinando aí a princípio até você atingir a velocidade original. Pode treinar em meio também, eu já acho que meio fica, 0.5 fica muito lento, tá? Mas 0.75 fica bem bacana. Vou mostrar aqui como é que fica. Bem legal, né? Ferramenta muito interessante, ajuda bastante, vale a pena estar praticando desta forma. Isso vai te ajudar a atingir a velocidade mais facilmente e também entender essa questão da divisão rítmica que muda ali, que acaba acelerando em determinada parte. Aquele trecho rápido, ainda acho que para quem ainda não tem muita velocidade, está começando a tocar, aquele é um ótimo exercício de palhetada. Vá tocando ele isoladamente com o metrônomo, comece lento, uma por batida, passe para 2, depois para 4, vá acelerando um pouco. Chegando próximo a isso, você põe lá em 0.75 e tenta treinar o riff junto. O riff original, apesar de ser bem rápido, é apenas aquele trecho que acaba complicando bastante. O resto do riff é mais tranquilo. Galera, lembrando que essa tablatura está disponível no meu grupo do Telegram. O link está aí na descrição do vídeo. Faça parte, tem muito conteúdo legal lá, inclusive aulas exclusivas, beleza? Um recado rápido aqui também. Meu curso Patterns e Licks sobre a escala pentatônica vai estar sendo atualizado. Vou inserir um novo módulo com frases blues, shred, ali no estilo do Zakk Wylde e Dimebag Darrell. Muita coisa legal ali, já estou finalizando. Na próxima semana vou estar inserindo aí a nova atualização. Mas já temos ali 26 videoaulas, então teremos aí mais 10 aulas pelo menos inseridas aí. O curso está em promoção, quem tiver interesse, o link está aí na descrição do vídeo. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham curtido mais esta aula. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. Se inscreva no canal caso você não seja inscrito, deixe seu like. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu!